Preparação muito importante, né? Acho que intensificou essa semana. Semana que eu cheguei já sabendo dessa responsabilidade que ia ter do grande jogo do final de semana. Trabalhei a semana para estar preparado e poder ajudar meus companheiros no final de semana. Muito feliz, cheguei e por mais que eu ainda não compreenda algumas coisas, o grupo dá pra ver que me abraçou. Tô muito feliz por estar aqui, por ter chegado e eu possa retribuir toda a expectativa que todo mundo tá colocando em cima de mim. Eu sempre coloco algumas metas para mim em todo início de competição, mas todo jogo é uma decisão e todo jogo é uma história. Espero poder marcar em todos os jogos que eu venha estar participando. E o principal é ajudar os meus companheiros e o time a sair com as vitórias nos jogos.